Speaks for itself. I'm always looking to expand, but this is where we're at for now. First steps getting it ready. We give you the basic build, and everything else can go on top. Can't do any of the other work without that rebuild. After that, it's whatever you like interior, exterior, popping the hood, working the engine, hydros, of course, opening the trunk, fitting it out. You'll have a low rider in no time. Sound good? Get it right from the list and come on back. We'll fix them too, but it's expensive. no fender bender. E aí, manos, então vocês viram aí que teve uma introzinha, né? Deixa eu ver se meu carro tá por aqui. Eu acho que... Não, ele tá aqui perto, ó é que eu tô vendo. Ih, eu vou ter que ativar o modo passivo, senão os caras vão me matar, peraí. Pera aí, ativei em modo passivo, beleza? E agora, finalmente, a gente vai tunar o nosso voodoo que a gente começou no último vídeo. Se você não viu, eu vou deixar o link aí na descrição. Que foi uh, a liberação da garagem do Benny, né? Agora a gente tem essa nova opção aí, que fica com essa marquinha aqui no radar. Uh, eu já mostrei como chegar nela pelo, pelo celular no último vídeo também, como funciona o menu e tal. E como eu comprei esse voodoo, que é o nosso primeiro carrinho aqui, tunável. Uh, eu tenho, aqui, aqui é a porta do Benny's Original, né? É aqui mesmo, da hora. Já entra com ele aqui. Ó, oh, tem um bancherinho, rapaz. Eita porra. E agora a gente vai tornar o nosso primeiro voodoo, jovens. Vamos ver quanto que vai custar. Provavelmente vai ser bem caro. Uh, melhoria. O voodoo... What? 400 mil. Eu, eu tenho esse dinheiro, mas eu não... A gente pode blindar ele ok? A gente pode colocar freio. Pode colocar motor. Pode colocar explosivo. Buzina, luz, prevenção. Placa, pintura, vender. Transmissão, turbo, rodas, deixa eu ver que rodas temos aqui. Temos as rodas Tuning, né? Que são as áreas originais. Vamos ver. São as rodinhas aí, pans Mano, 500 mil, velho. Janelas. Tá, então é isso aqui, ó. Melhoria. Uh, Melhor seu veículo para uma variante personalizada e ganha acesso a estampas, suspensão hidráulica e dráurica, outras modificações únicas da oficina do Benes. Essa melhoria também inclui um rastreador para torná-lo seu veículo pessoal. Tá. Uh, eu vou ter só uma opção. Vai ser o primeiro e último carro que eu vou fazer aqui na Benes. Porque eu não tenho mais dinheiro. E o Voodoo é o carro mais barato ali. E eu gosto do Voodoo, essa é a parte boa. Então eu vou ter um clássico na minha garagem. Nossa Senhora. Nossa Senhora. 400 mil para transformar em um Lowrider, né? Essa é a parada. E agora a gente pode mexer nele. Então, por exemplo, a gente pode colocar paralama nele. É, vai ser um carro só de blindagem. A real é essa. Porque, tipo, antenas a gente pode colocar também. Ó, antena no teto. Qual que é a outra? Antena de mola. Onde é que fica a antena de mola? Que eu não achei. Cara, eu gosto da antena do teto. Bom, vamos vamos fazer o nosso primeiro e último carro. <laughs> Pelo menos por enquanto, porque eu não tenho dinheiro no jogo para fazer mais que isso. A gente tem acabamentos pra colocar. aqui que da hora, velho. Vamos fazer um estilo, um, um, um tributo ao CJ? Vamos. A gente vai colocar estampa verde nele. Tanque. A gente pode pegar a cor do tanque. Nossa, não é sério? Pra ver só embaixo? Eu pago 7 mil dólares para ver embaixo. Lataria. Uh, tem o bagulhinho ali de calçada, mas foda-se Motor, bloco do motor A gente consegue... Caralho! Dá pra mexer até no, na parte interna do motor do bagulho, velho Olha o V8 pintado e estampado Tu tá maluco? É muito dinheiro, velho Vai um milhão para cada carro fácil, velho Fácil, fácil, fácil Deixa eu ver o que mais Escapamento, a gente tem como mexer no escapamento do carro, como sempre Explosivo, grade do radiador A gente tem como mexer nas grades do radiador ali também Tem como colocar as buzinas hidráulicas Ok, aqui a bomba de hidráulica do carro. Poder subir e baixar a carroceria do carro. Bombas mais potentes e faz o, salto, o carro saltar mais alto. 261 mil. Caralho, a Rockstar perdeu a noção no preço, na moral. Interior. A gente tem como fazer, tipo, por exemplo, design do acabamento interior, assim. A gente pode fazer veludo, e pans. Mano, a Rockstar perdeu a noção do preço, velho. Coisas, tudo mais de 50 mil aqui. Ah! <laughs> Ai caralho! Bom, vamos colocar um, um, uma cor diferente aqui. Eu quero colocar um carro bem chamativo né? A gente falou que vai fazer um tributo ao CJ, então vamos procurar um verde. Não quero um verde mais Groovy Street. Acho que esse verde lima aqui ele é bem. Olha, ficou da hora pra caralho. Beleza, e a gente pode colocar um design legal agora. Tem um luxuoso, tem as oncinhas. Olha, esse aqui, pele de zebra luxuosa, ficou da hora. Mano, olha o preço, a cor que eu já. a grana que eu já gastei nesse carro, velho, em a gente tem como colocar um negocinho aqui. Vamos ver se a gente consegue colocar alguma coisa bem Groove Street também. Deixa eu ver o que tem. Ó, Tem uma morte aqui, que da hora. Tem a morte. Tem o Bubble head do Pogo. Tem o Furia Impotente. Tem o LSC. Vamos ver. Vou colocar o, um time de basquete aqui, ó. Uniforme verde do Salamanders. Mostradores. A gente tem os mostradores também, todos. Caralho, dá para modificar tudo no carro. Só falta grana. A grana realmente falta. Volantes, uh, vamos ver que volantes nós temos aqui. Tem várias opções de volantes, ó, cores e estilos diferentes. ao de corrente, mano. esse de corrente na vista visto, achei ele muito foda. Uh, bom, como a gente tá querendo fazer uma parada groove a gente pode colocar no volante qualquer coisa. A gente vai colocar esse aqui de corrente. O câmbio, caralho, mano, é muita modificação possível no bagulho. Olha, o câmbio fica atrás, né? o Play explicou por que que fica atrás, eu não manjei muito. não mas não é da hora também, vamos colocar um, um, um olho a bola 8, eu gostei da bola 8, ficou da hora Placas de enfeites, a gente tem como colocar umas placas atrás É um... bom, é um, é um, é um tributo ao CJ esse carro aqui, né velho Então a gente vai tentar colocar alguma coisa, Pô, essa, essa aqui é bem a tatu do CJ que a gente tinha como colocar Meu dinheiro já foi embora, a gente pode colocar cor de luzes e panza Que foda-se, na real, vou tentar economizar o máximo possível porque acabou o dinheiro Vamos colocar um kit de neon com todos os lados, que é caro pra caralho. A gente vai fazer a cor dele ser verde, né? Porque sim. Cadê o verdinho, verdinho? Verde, verde, verde. Não tô achando. Não tô achando. Verde lima aqui, ó. Da hora. Uh, 32 mil. Acabou o dinheiro. Acabou o dinheiro. Estampa. As estampas são bem caras também, pelo jeito. Tem uns bagulho muito foda. Muito irado mesmo, mas bem caro. Uh, deixa eu ver que pintura que a gente consegue colocar nele né? de cor principal. Clássico, né? Tem que ser estilão clássico Verde limão ainda não desbloqueei Mas também não ia ficar tão legal assim Acho que talvez... Ó, aqui é vagos, né? <laughs> uh, eu acho que tem que ser um verde escurão para ficar da hora Deixa eu ver se eu acho um verde mais... Aqui, assim, ó Isso aqui, assim, é um... Aí sim, jovens Um tributo a Groovy Street Verde claro uh, E agora sim eu posso colocar as... Como é que é o nome? As estampas Vamos ver o que a gente consegue de estampa irada Aí, ó, já era, velho. Ó, assinado pelo Benes, 19 mil. Zerei minha grana no GTA, parabéns, consegui. E ele ainda não pula. E detalhe, eu não mexi em nada, tem coisa, ó, tem caixa de som de alto-falante, mano. Nossa senhora, você tá maluco, turbo. Não mexi em roda, não mexi em nada. Eu não tenho dinheiro para mexer no carro, mas a gente já conseguiu ter uma noção básica de como funciona. Realmente tá bem caro e eu espero que ele esteja com seguro, porque explodiu um carro desse assim. Nossa, tá bem caro mesmo. E ó, meu carro nem pula, mano. Essa é a pior parte. Meu carro nem sequer pula, tio. Mas demorou, o Lamar tá ligando. Ó, oh, o Lamar tá me passando mais um job. Uh, Realize o salto de maior distância em um veículo terrestre. Ok. Então assim, a gente tem mais uma missão do Lamar para fazer. E agora eu tenho o meu carrinho aí, estilão. Uh, porra, um tributo ao CJ, que é como eu, eu quis apelidar, né? Um tributo a Groove Street, já que o evento é tudo sobre isso. Uh, já, aliás, já que a DLC é toda sobre isso Agora temos aí o nosso carrinho Infelizmente ele não pula, mas tá da hora pra caralho Eu vou levar ele lá pra minha garagem de Del Perro Que é a minha garagem dos carros clássicos, né Dos carros clássicos, mas dos carros que eu ainda uso Mas que eu não vendi e que eu não uso tanto, né Então eu vou levar ele pra lá E a gente vai fazendo mais esse passeio Deixa eu colocar isso aqui para gravar Pera aí Acho que tem que segurar aqui, né, apertar o X Beleza, tá gravando só pra gente ter um, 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 vários ângulos de visão do mesmo carro. Mano, tá muito caro. A Rockstar eu acho que pegou pesado nos preços. A real é que, depois das hashes, muita gente deve ter muito dinheiro. Quanto mais gente tem dinheiro, menos valor o dinheiro tem, né? Resumidamente é isso. Uh, muitas pessoas com muito dinheiro Faz o dinheiro valorizar menos. E eu acho que eu vou ter que fazer muitas hashes. Ou comprar um cartãozinho Shark lá pra, pra eu conseguir ter uma garagem irada. É, cara, se você curte Lowrider e tal, acho que até vale a pena investimento, mas é bom lembrar. Que tem, sempre tem aquele hype inicial e todo mundo fica mega hypado no bagulho. Todo mundo quer comprar e todo mundo quer tudo. Mas no final das contas a gente acaba não fazendo nada, né? Eu volto pra vocês no próximo vídeo com mais um. Mais um. Como é que fala? Com mais um episódio aí do, do, da bagaça do, da série do Lamar. Deixa eu só guardar o meu carrinho aqui na garagem, ó. Já entrei aqui garagem não tá boa pra esse tipo de carro, né? <laughs> mas é isso aí, pessoal. Espero que tenham gostado. Eu fiquei um pouco decepcionado com o preço. Mas realmente os carros são bem legais. Então, acho que vale a pena, né? Muito obrigado por ter assistido o vídeo até aqui. Se você gostou, não esquece de avaliar, deixar o seu joinha, o seu favorito, se inscrever no canal pra muito mais conteúdo. Tamo um junto, molecada, Um abraço do Patife. até a próxima e valeu!